gente. Hoje é nossa espetacular Festa das Nações. Aproveitando o tema das Olimpíadas, resolvemos homenagear as diversas nações do mundo. Escolhemos para o cardápio algumas coisas que as crianças mais gostam. Então temos Big NR, cachorro quente, salgadinho, batata frita, enfim. A festa é uma delícia, já estão todos preparados. Eu também convido vocês para participar um pouquinho da nossa noite especial. Entrem e fiquem à vontade. So no, no, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I got somebody at home, and if I stay, I might not leave alone. No, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not. I gotta bid you adieu to another. I will stay true. Stay, I might not leave alone. No, honey, I'm good. I could have another, but I probably should not.